Fala pescador, PG aqui para vocês, mais um vídeo aqui nos manguezais de Bertioga, pescaria de robalo. Hoje trago para vocês aí, faz tempo que o pessoal tá pedindo, né? Eu já fiz bancada dessa isca aqui, ó. Olha que isca bonita, pessoal. Olha que isca muito bem feita. O acabamento dessa isca eu achei que ficou uma coisa de outro mundo mesmo, sabe? Essa aqui é transparente, com leve vermelho aí, alaranjado, avermelhado, rosado na cabeça, né? Ela é uma isca de meia água, que tem uma boquinha de popper, né? Você vai ver que é uma isca que ela é bem completa, porque dá para você trabalhar como uma isca de meia água tradicional, dá para você trabalhar como uma isca popano também, e dá para você trabalhar até como um stick. Ela tem essa capacidade, é muito legal, muito bacana. Para essa pescaria, pessoal, carretilha Genk da Dyson, arremessa demais da conta. Linha, essa aqui é 4X Ion da Dyson também, essa linha aqui, ó, a belezura. Vara STP 5.8 pés, 12 libras, ação rápida da Scient Plus. A isquinha, nós estamos usando aí a Pointer Lure Topwater e Fluorocarbon 040 da marca Conan da Dyson Fishing também. E vamos ver o que a gente consegue achar. Deixa eu mostrar para vocês como ela fica na água. Tá vendo? É uma isca de meia água, mas ela fica levemente inclinada. É uma isca que, se você recolher, ela nada demais. Deixa eu jogar um pouquinho mais longe para vocês verem. Recolher, ela nada demais, ó. Nada muito, mas muito mesmo. Vamos de novo, ó. Se você recolher, ela nada demais, ó. Funda até legal, tá vendo? Nada muito, rebola bem. Só que olha só que legal essa isca, ó. Se você bater ela, ó. Ó. Popper. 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 Ah, não quero usar o popper. Dá também? Dá também. Vamos lá, ó. Se eu quiser trabalhar como se fosse um stick, ó. Ó. Trabalha como stick, trabalha. Trabalha como uma isca de meia água tradicional, sem se recolher, mas com toque de ponta de vara? Lógico que trabalha, ó. Ó. Então, é uma isca que dá pra você fazer muita coisa com ela, viu, pessoal? Muita coisa mesmo. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue achar algum peixinho pra vocês. A maré tá muito alta, né? Já invadiu o mangue há muito tempo. Choveu demais. Virou o tempo, nos últimos 3 dias, não estava previsto, mas choveu, esfriou, caiu 5, 6 graus, pressão mudou totalmente, então não vai ser fácil achar peixe. Corzinha que eu escolhi é porque a água está limpa, apesar de bastante chuva, é chuva, meio que chuva de garoa, aquela garoa gelada, né? Então não sujou a água está limpa, basicamente, então eu acredito que essa cor vai ficar legal, e é uma cor que dá para ver no vídeo. O problema vai ser achar peixe. Vamos ver. Espero eu que a gente consiga encontrar peixe aí pra vocês. A isca é muito boa. Ó. Ó. Nada demais da conta. Ó. Ó. Eu tô trabalhando ela como uma meia água esticada, né? É fora de sério essa isca. Eu já usei ela outras vezes. E eu peguei muito bem com ela, né? Eu não tinha trazido vídeo prático dela. Eu fiz só o reviewzinho mostrando ela pra vocês na bancada, né? Então eu falei, meu, preciso trazer essa isca, porque é uma isca muito bem feita, muito bem acabada, muito bonita e pega peixe. E o que eu mais gosto dessa isca é o estilo dela, né? Porque é uma isca que você consegue trabalhar, chamar a atenção do pesqueiro, ó, que nem eu fiz agora. Você consegue chamar a atenção do pesqueiro, você consegue trabalhar, e além de trabalhar ela como um tradicional popper, como uma isca de meia água, como uma isca de stick, você consegue fazer tanto trabalho com ela que você vai sentindo como é que o peixe está atacando. Ó, ó, você vai sentindo como é que o peixe está atacando e você vai adaptando o teu trabalho, porque ela faz praticamente tudo. Ó, ó, trabalho na meia água, aí eu não quero, deixa eu subir, dou uma esticadinha, chamo a atenção do pesqueiro, volto para meia água de novo, deixo flutuar. Ela é uma isca muito doida, viu, pessoal? Muito doida.
a ponto assim de o tipo de isca que você põe na caixa que substitui várias iscas. Uma isca dessa você consegue fazer o que várias iscas fazem, né? Vamos lá naquele pedação lá, ó, lá no fundão, vamos ver. É muito doida essa isca, ó. Você trabalha em cima, trabalha embaixo. Ó. Muito, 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 muito doida essa isca. É uma isca que você consegue fazer muita coisa com ela. Geralmente quando você tem um belo stick, tipo uma Joãozinho Pepino, e outras iscas, né? Você consegue fazer bastante função, até um tweet bait. Agora essa aqui, além de tudo isso, você ainda consegue trabalhar numa meia água. Como isca é muito boa, muito, muito boa. Vamos avançar um pouco para frente. Aqui a água está bem limpa, não bateu nada aqui não. Vamos ver se a gente consegue pegar aquele pedacinho ali que tá, tem uns pau ali, alguma coisa assim, para ver se a gente consegue pegar alguma coisinha. Ver se eu consigo levantar um peixe para vocês. Fatalmente, se passar pelo peixe, a gente vai ver a silhueta dele e eu adapto o trabalho de acordo com o que eu vejo que interessou mais o peixe. Vocês vão ver ao longo do vídeo eu bater nessa isca, vocês vão ver que eu vou alterando o trabalho para ver e sentir o que o peixe está querendo, né? E aí depois que descobriu o que o peixe quer, aí você mantém o trabalho, acabou. Apesar que hoje é um dia difícil de pegar peixe, né? Devido às características. Vamos ver. Vamos lá no pontão lá. Trabalhando como um stick, pessoal. Agora eu vou afundar um pouquinho, ó. Trabalhar com uma isca de meia água. Aí eu volto para a superfície. Isca danada de boa, você é louco. Essa aqui vale a pena demais a conta. Além de muito bem feita, é uma isca que você consegue fazer tudo. Tudo que você precisa fazer com uma isca, você consegue fazer com ela. É impressionante essa isca. É impressionante, você falar para uma pessoa há um tempo atrás, fala, meu, eu tenho uma isca de meia água que ela faz tudo, ela faz stick, ela faz tudo. Ela só não faz zara, essa isca, só zara em cima, tchac, tchac, tchac. Aí ela não faz. Mas ela faz um pouco de popper, faz um pouco de stick, trabalha como uma isca de meia água muito bem, tradicional, trabalha só recolhendo muito bem, rebola bem, danada. Falei pra você, pessoal. Tem um peixe ali. Vamos ver se ele volta na isca, né? Mas eu falei pra você, passou pelo peixe, ela vai pegar. Isca danada. Eu tava trabalhando quase com uma twitch bait. Pegou. Você viu? Eu trabalhei ela como uma isca de meia água,
deixei ela subir praticamente como se estivesse morrendo, como se fosse um stick, e aí ele pegou. Segunda ação em 10 metros, sei lá. A isca é boa, viu, pessoal? Como você consegue mudar muito o trabalho, você vai alterando até você começar a encontrar. Eu percebi que ele está pegando. Uma isca que mergulha como stick, dá uma nadada mais ou menos com a meia água e aí se deixa flutuar morrendo, aí ele pega. É questão de você ir observando. Você vai observando como é que o peixe tá atacando e aí você mantém depois. Olha que legal. Peixinho bom para esse dia frio, água gelada. Ah, bonita! Vai nadar, vai. Vai nadar. Ó, bateu o peixe. Muito pequenininho, mas bateu. Tá ali, ó. Ó, mais uma açãozinha e ele matou a isca. Ele bateu na isca e matou a isca. Ó, oh, pegou! No raseiro, hein? Você vê que coisa? Era, sossega aí. Não, mas que coisa, meu amigo. Fica quietinho. Já até soltou a isca. Você tá pensando que isso é o quê? Um saci pererê? É o tamanho da criança, pessoal. Olha o tamanho da criança. Ai, vai nadar, vai. Vai que você cresce demais ainda. Pessoal, a luz tá acabando já. Mas eu queria mostrar essa isca pra você, porque essa isca aqui ela é fantástica, pessoal. É uma isca muito versátil, sabe? Você consegue popar. Você consegue nadar com uma meia água tradicional, consegue trabalhar só recolhendo, consegue esticar com ela, trabalhar como se fosse um stick, dá para você trabalhar como se fosse uma twitch bait também. Ela é muito legal e ela é muito bonita. Isso realmente não dá para dizer, ela é muito bem feita, muito bem acabada, muito bem equilibrada, nada demais. Essa aqui é a Pointer Lure Topwater da Lizard Fish. Nós batemos ao total aí 50, 60 metros de galho. Sei lá, 20 arremessos num dia ruim, que eu já sabia que ia ser ruim, mas mesmo assim eu confiei na isquinha, eu sabia que ia pegar alguma coisinha. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Todo o material eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, é só você clicar, você já vai dar uma olhada lá no Espaço Pesca. Quiser adquirir, pode adquirir. Pessoal, deixa aquele like pra gente, não esquece não. Um abraço, valeu, pessoal.